Fala aí galera, beleza? Franz Resende na área. Pessoal, essa aqui é aquela esmerilhadeira com controle de velocidade que eu falei pra vocês, ó. Que eu comprei lá na loja Magazine Azulejista. Ela tem controle de velocidade aqui, ó. Você tá regulando. Ela é perfeita pra usar com disco e rebolo. Então já sabe. Essa ferramenta aqui, vai comprar? Link na descrição, Magazine Azulejista, vai lá. Firmeza? É nóis. Fui!